Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre os novos cartões Sorocred, Visa Internacional. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Eu sou fã do seu canal, eu sou Cleonice Machado, gosto demais da sua postura, admiro a sua grandeza em dividir os seus conhecimentos, por isso seu canal está deslanchando rumo ao 1 milhão até o final do ano, antes disso. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, queira Deus que eu consiga um dia um bom cartão aí com vocês. Leandro, meu filho, Deus te abençoe. Deus te guarde. A Sorocred, que tinha e tem esses cartões que vocês estão vendo, passará a ter também o cartão Visa Bandeira, coligado agora com a Sorocred. Os cartões serão transformados junto à bandeira Visa e você terá um cartão com a bandeira Visa Internacional, aceito em milhares de estabelecimentos comerciais, em sites nacionais, internacionais, em lojas físicas, em lojas virtuais, em aplicativos e muito mais, junto aos novos cartões Sorocred Visa. Vamos à nota, então. Sorocred transforma-se na fintech afins para tentar multiplicar base de clientes. A Sorocred dá partida nesta terça-feira a uma reformulação no negócio, passando a operar com a fintech afins, numa estrutura mais aberta com a qual espera multiplicar a base grandemente formada por pequenos e médios lojistas e seus clientes. O movimento ocorre 3 décadas após a Sorocred ter surgido em Sorocaba, interior paulista, com executivos financeiros que resolveram investir num closed looping, modelo em que a instituição tem uma bandeira própria dos cartões emitidos em parceria com 150 lojistas associados. Agora, com o Banco Central ativamente direcionado à regulação para maior competição no setor financeiro, a companhia preferiu aderir ao modelo mais aberto como das startups. Como primeiro passo nessa direção, a Afins emitirá cartões de crédito com bandeira Visa. Com o cartão, criará também contas de pagamentos que abrirá caminho para a oferta de uma variedade de produtos para pessoas e microempreendedores. A Afins já criou sua corretora de seguros, uma marketplace para ajudar lojistas e microempreendedores a entrar no comércio online. Outros 2 braços de negócio devem estrear ainda em 2020 para produtos como antecipação de recebíveis e opção de investimentos. Além de atuar como adquirente de cartões, o plano é para que a Afins se torne um banco múltiplo mais adiante. Vamos horizontalizar tudo, disse Cláudio Yamaguchi, que já foi presidente da rede ex-Redcar, braço de pagamento do Itaú Unibanco. Segundo o executivo, além de pessoa física, micro pequenos empreendedores também são sub- ou completamente desbancarizados e a base pulverizada de associados da financeira tem potencial para multiplicar por 10 a base atual de 650 mil cartões ativos. Muitas cidades de menor porte e uma carteira de crédito de 350 milhões de reais. Bem, a Sorocred terá aí cartões pela bandeira Visa e isso vai dar mais força para a fintech, que vai passar a ser uma startup, uma fintech de pagamentos. Poderá fazer transferências, pagamento de contas, recarga de celular, fazer empréstimo pessoal para pessoa física e pessoa jurídica, microempreendedor. Poderá ofertar linhas de crédito e também investimentos, fazer também com que a fintech tenha aí um braço forte junto ao seu cartão internacional, que passa a partir de agora a ser Visa. Visa vem crescendo muito forte no Brasil. Vocês observam que praticamente todas as fintechs, startups que nascem com a bandeira Visa, uma porque a Visa está colocando engajamento a essas empresas, e assim as startups, as fintechs, vêm crescendo muito com a bandeira Visa. A Sorocred, em muitos lugares ninguém conhece o que é Sorocred, é uma empresa de cartões aqui de São Paulo do interior, no caso Sorocaba, e tem parceria aí com mais de 150 lojistas que emitem os cartões, no caso, pela Sorocred. Você vai lá, abre uma conta, pede o cartão, é aprovado e pode usar naquela loja ou em outras que tem a bandeira Sorocred. Cielo e Rede também passaram a aceitar a Sorocred. No entanto, com essa mudança junto ao Banco Central, que dá força ao engajamento para que tenha competitividade,
Agora a Sorocred passará a emitir então os cartões Visa Internacional, assim terá em mais fôlego para competir então com os seus concorrentes. Não temos ainda sobre taxas, tarifas, anuidade, se terá ou não. Provavelmente deve ter sim uma tarifa de anuidade que hoje é cobrado pela Sorocred, tá certo? Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa novidade no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Abraço de hoje vai pro pessoal de Sorocaba então. Um grande abraço para todos vocês. Campinas, um grande abraço para todos vocês também. Indaiatuba, interior de São Paulo, um grande abraço para vocês. Osasco, um abração meus amigos. Carapicuíba, um grande abraço para todos vocês. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.